Olá pessoal, muito bom dia a todos. Como eu prometi na sexta-feira, são 9 horas e 16 minutos, segunda-feira, 4 de setembro de 2023. Eu estou deixando aqui no dólar o robozinho, estou deixando aqui no índice o robozinho, mesma coisa, tá? Configuração igual para os dois, tá? E vamos ver o que que ele vai fazer aí num e no outro hoje, tá? Tá no gráfico de 1 minuto, como vocês podem ver aqui, ó. 1 minuto no cross order, tá? Executando, executando. Ele não está colocando ordens porque ele só vai começar às 9h50, tá bom? Então, quando chegar aqui 9h50 ou mais, tiver ordens aí para mostrar, eu vou vir mostrar aqui para vocês, ok? Então, bom dia para vocês aí, bons trades e até daqui a pouquinho. Muito bem, então, senhoras e senhores, primeira entrada do dia colocada tanto no mini índice como no mini dólar, tá? Não pegou nenhuma entrada ainda, tá? Nós vamos aguardar aí, vamos ver um pouquinho o que que vai acontecer, tá? Isso aqui é replay de mercado, isso aqui está pausado, não está fazendo, os que estão executando estão aqui no mercado agora, tá? Provavelmente se fechar aqui para baixo ele vai mudar a ordem lá de compra lá para baixo, aqui está a ordem de venda, né? Vamos ver, e o dólar está querendo pegar ali, tá? Mas não pegou ainda. Olha, vamos ver. Fechar mais uma aí, ou eu não estou vendo lá embaixo. Não, já mudou lá para baixo, ó, que eu falei, tá? Então agora, quando ele fecha para baixo da linha média, mediana, tá? Ele põe ordem de compra. Quando ele fecha acima, ele põe ordem de venda, tá? Põe ordem de venda acima e ordem de compra abaixo. Tá? Aqui o dólar fechou acima, colocou ordem de compra e ele vai reajustando isso aqui, tá? Conforme ele vai andando aí, essas linhas aí, você esquece, tá? Essas linhas não existem, tá? Não sei porque que estão aí, algum estudo que eu fiz aí, alguma coisa, tá? Então não assustem com essas linhas, tá? Eu até sei o que é isso aí. Pronto, tirou. Deixa funcionando aí. Não vendeu, não pegou. A gente vai vendo aqui, ó, mini índice, a gente vê por aqui, né? Pode ver aqui em cima. E o mini dólar a gente pode ver por aqui ou aqui em cima. Eu acho melhor ver aqui que eu não preciso ficar mudando lá. E aqui, ó, é o replay de mercado, que eu não estou usando. Eu vou deixar no replay aqui para a gente não olhar aqui, olhar só aqui em cima, tá? Os totais aqui, ó. Resultado líquido total, resultado líquido total. Vamos ver o que vai acontecer, tá bom? Volto já. Olha lá, pessoal, dólar querendo buscar a venda lá em cima. Eu só estiquei um pouquinho o gráfico mais para baixo aqui, então ficou menorzinho aqui. Que não importa para a gente isso aqui, né? A gente está lendo é lá em cima o resultado que vai dar, tá? Eles estão alterados da programação original aí, desde sexta-feira, no final do dia lá eu alterei porque estava dando negativo, no fim saiu positivo um deles aí, eu não lembro qual. Né? Então deu tempo de se recuperar ainda. Tá? Eu deixei a mesma programação então no robozinho, porque isso altera, isso aí influencia nos ganhos, né? Você precisa saber como programar, fazer os testes, né? Tá? Não adianta pegar o robô do jeito que vem cru, ele até adianta, ele até ganha, mas toma alguns stops bons também, né? Então, a gente tem que saber alterar algumas coisinhas aí. Foi como eu fiz, tá? Vou deixar isso aqui menorzinho, assim como o índice, tá? Mais ou menos, né? Pronto. Eu posso colocar também mais pro meio aqui, ó, tá? Fica mais ou menos igual. E não pegou. Não pegou, tudo bem também. Não tomei stop, também tá bom, né? Importante é sair no ganho, né? Não sei quantas vezes com essa programação nova dele aí que eu fiz. Alteraçãozinha pequena, pouca coisa. Eu não sei com quantas entradas ele vai fazer no dia, tá? Mas o importante é que saia no positivo. Eu acho que para todo mundo é isso, né? Então reduzir um pouquinho as ordens, tá? O número de ordens que ele vai fazer. Não porque eu reduzi o número de ordens, porque eu reduzi a forma quando ele vai entrar na ordem, tá? Então vai demorar um pouquinho mais. Tentar ser um pouquinho mais assertivo, né? Tá bom? Então vamos aguardar. Pessoal, então vamos lá. Pegou aqui uma venda no índice, tá? Venda no índice, tá? Ele tem que chegar aqui para eu sair no gain, tá bom? Então vocês estão vendo aqui, ó, que vai mexendo, vai mexendo, vai mexendo. Vamos ver o que vai acontecer. Tá? O dólar não pegou nenhuma entrada ainda. Então no índice eu quero olhar aqui do lado, ó. Vamos colocar aqui, ó. Tá vendido. O que eu fiz? Cliquei aqui em cima, somente isso, tá? Tá vendido. Gráfico de 1 minuto. Tá aqui os resultados estão aqui que estão acontecendo. As ordens abertas estão lá porque eu tenho stop loss e take profit, tá? Então por isso que está aqui duas ordens abertas. E vamos ver o que vai acontecer. Agora é só olhar aqui também, não precisa olhar muito, tá?
E o dólar não chegou para fazer compra, não chegou para fazer venda, ainda não fez nada. Se eu clicar no dólar aqui, ó, zeradinho, tá? WDO FUT, WDO V23, tá? E aqui, ó, Win FUT é Win V23, tá bom? Não tô com ordem oco, tô com o próprio robô que faz a entrada e saída, tá bom? Vamos ver se alcança aí algum objetivo bom pra gente, né? Guardar um pouquinho. Primeiro ganho do dia do robozinho. Ganhou 153,60, tá? Já descontando emolumentos, tá bom? Então tá aí. Como disse o meu amigo aí, que falou que gráfico parado e conta não sei o que é fácil, tá? O gráfico tá andando aí. O gráfico tá andando, já colocou outra ordem de venda lá em cima, tá? Mini índice, mini dólar ainda não fez nada, tá? Só tá, vai colocando as ordens, mas vai mudando de cima para baixo, de baixo para cima, até que pegue, tá bom? Então, eu não vou pôr a mão aí, vou deixar rolar, vamos ver final do dia aí, quanto é que deu, né? Ou chegou aí 11 horas, 11h30, tiver bom, quiser parar, eu até recomendo que pare nesse horário, tá? Mas se não tiver bom, larga a mão aí, deixa até o fim do dia, tá? Ah, mas tá entrando com 10 contratos. É verdade, quiser entrar com um contrato também pode ser. Não tem problema. Qual é o resultado? 15,36 com um contrato. É isso aí. Um contrato ganha pouquinho, né? Tá bom? Já volto. Então, pessoal, vamos lá. A programação que eu fiz foi mão fechada mesmo, tá? Mão, o famoso mão de vaca, né? Porque não deu mais nenhuma entrada, nem no dólar, nem no mini índice, tá? Nem no mini dólar, nem no mini índice. Tá bom? Então, ou seja, vai errar menos, mas também vai entrar menos, né? Tá, dá para melhorar um pouquinho? Dá para melhorar, dá para afinar essa entrada, dá essa programaçãozinha aí, dá para afinar, melhorar um pouquinho, tá? Mas eu não quero por enquanto. Vamos ver hoje como é que vai ficar. Amanhã será outro dia, a gente pensa, tá? Por enquanto, para mim, tá bom assim. Vamos aguardar mais um pouco. Já são, vim mostrar pra vocês que já são 11 horas da manhã. Se quisesse parar agora, estaria bom, tá? Sairia com 153,60. Tá bom? Aguardar. Vamos lá, pessoal. Primeira entradinha do dólar aí, tá? Vamos ver se vai dar gain ou não. Ele tem que vir para baixo. Ele tá aqui, ó. Ele tem que vir pegar aqui, ó. Já deu gain. Cadê? Não, não deu. Quem deu foi o meu mouse aqui que desceu. Tá? É, vamos tirar esse cursor daqui. Pronto. Ele tem que vir para baixo. Então, a primeira entradinha do dólar, tá? Tá vendo lá em cima, tá tomando prejuízo, ó. Tá subindo. Vamos olhar aqui, ó. Assim a gente pode acompanhar o movimento dele, tá? Por aqui também dá para ver essa tarjeta branca aqui, ó. Não meu mouse, tá? Ali, ó. Dá para ver onde ele tá. Ele tem que cair e vir pegar essa verde aqui embaixo, ó, para dar gain. Ou stop aqui em cima, tá? Espero que venha para baixo. Que pese aí, tá? Isso aqui começa a subir, porque normalmente é uma balança. Não é que não funciona muito assim, mas é. Mas tem isso sim um pouquinho, tá? Ó, vou colocar aqui no dólar, ó. Vou clicar aqui. Olhar aqui também dá para olhar por aqui, tá? Vamos ver, acompanhando o dólar aí, tá bom? Esperar uns minutinhos aí para vocês acompanharem, tá? Tem muito barulho por aqui, mas infelizmente tá assim. Lembrando que eu mexi um pouquinho aquele dia lá na sexta-feira, né? Eu mexi na programação deles aí para ficar mais assertivo, menos entradas, mas teoricamente deve ficar mais assertivo, tá? Vamos torcer para dar certo, né? Para não ter que mexer mais. É a primeira entrada do dólar 11h16 já, é um horário que está acabando o dia para mim aí já, tá? Vai até meio-dia, 11h30, meio-dia, meio-dia e meia no máximo, né? Que eu acho que é bom. Depois disso, dá para deixar até o fim do dia? Dá, eu estou deixando como teste aqui, tá? Mas eu prefiro sair enquanto eu estou ganhando.
Bom, eu já volto aí. Se entrar, se ficar positivo aqui, embaixo, ó, direito aqui, ó, o dólar vendido, menos 10, tá? É porque deu certo, tá? Daqui a pouco vocês vão ver. Se ficar positivo, deu certo. Se ficar negativo, é porque deu errado. Eu já volto. Não vou fazer nada aqui, não, tá? É só para o vídeo não ficar longo, vocês não terem que ficar esperando aí, tá bom? Até já. Entrou no campo positivo ali embaixo já, tá? Deixa eu tentar ampliar aqui, ó. Não dá para ver, não adianta. Agora dá, ó lá. Tá trabalhando ali. Então, tá difícil. É bom quando vem logo no, na segunda vela, né? E já dá alguém. Aí é uma delícia. Às vezes demora mais um pouquinho, tá bom? Aguardar aí. Olha lá, pessoal, o índice também entrou, tá? Agora eu quero que o índice suba, tá? E o dólar caia. Essa é a minha esperança aqui, tá bom? Mas tá aí, tá trabalhando aí. Pegou a compra nesta vela, agora já abriu uma outra que não dá pra ver, tá aqui atrás, tá? Vamos ver pra onde vai isso aí, como é que vai terminar, tá bom? Olha o índice lá, atenção, quase foi, né? Mas não foi. Não teve força. Isso aqui é o samba do crioulo doido, né? 1 minuto, mini índice, mini dólar, vou te falar. Coisa mais maluca, não respeita análise técnica, não respeita nada aí, tá? Isso aí. Seria bom que a gente pudesse trabalhar no gráfico diário, semanal, né? Mas não dá, né? Envolve muito dinheiro, é verdade, tá? Agora como tá pulando esse negócio que nem um cabrito montanhês. Olha, olha o dólar lá indo pro stop. Não vou mexer, deixa rolar. Às vezes toma um stop e daqui a pouco faz 3, 4, 5 gains seguidos e fica. O índice deu mais um gain, tá? O índice deu mais um gain. Quer ver? Vou clicar no índice aqui, ó. 247,20, tá? Tá aqui, ó. Então agora vamos acompanhar o doletinha. O doletinha está perdendo 110, tá? Ainda não está perdendo porque ainda não saiu da posição, tá? Bom, é isso aí. Já viram como é que tá? Daqui a pouco eu volto para mostrar aí o resultado do dólar, tá? Se eu não me engano, pessoal, hoje é feriado nos Estados Unidos, hein? Se eu não me engano. Vocês verifiquem aí, tá? Eu acho que é, ó. O índice colocou mais uma compra ali, ele tem que descer para pegar a compra, tá? Por enquanto, nada. E o dólar tá enrolando aí. O dólar tá querendo enganar a gente. Tá? Mas dá uma olhadinha aí. Acho que é dia do trabalho, alguma coisa assim lá. O dólar deu stop, pessoal. Acabou de dar 320, tá? Não significa que ele, opa, que ele vai sair perdendo aí não, tá? E o índice pegou outra compra, tá? Ajustando aqui para a gente poder assistir aí melhor, né? Ver todos os componentes do jogo. Mas o dólar deu stopinho, 320 no dólar, com índice com 200 e pouco. Se ganhar aqui, melhora, empata. Tá assim, mas vamos acompanhar o índice, porque o dólar que está negativaço aqui, né? Acontece, tá? Que tem que fazer uma nova programação para ele aqui, um pouquinho mais mão fechada, né? Ó, vai tentar uma venda de novo lá. Vamos ver o que vai dar. Tá bom? Eu volto aí daqui a pouco. Vou levantar um pouco agora, tomar um cafezinho, volto mais tarde. Aí vou deixar rolar o vídeo não ficar longo e volto mais tarde para ver os resultados. Aí vocês podem olhar aqui em cima, tá? Não precisa olhar aqui do lado, não. Só olhar aqui, ó. Esse aqui é o dólar e esse aqui é o índice, tá bom? Até já. Então, pessoal, só para concluir aqui, o índice deu mais um gain, tá? Tá com 350 positivo e o dólar tá com 320 negativo. Não chegou a pegar lá, senão já estaria no gain também. Paciência. Tá, o dia tá melhor pro índice então hoje, tá bom? Eu volto aí mais tarde então. Só mostrei que eu ainda estava aqui, né? Eu quis mostrar aqui que o índice então. Pode olhar aqui, né? Vamos olhar aqui. Tá? É isso aí, até já. Olha o índice aí de novo, pessoal. Pegou mais uma entrada de compra aqui, tá?
Vamos ver. Vamos ver. Aguardando o dólar se recuperar aí também, tá? Mas eu acho que dependendo do que o índice fizer aí, se ganhar agora, já tava na hora de parar, tá? O dólar não, o dólar tem que se recuperar. Aí vai de cada um, né? Ah, vai ganhar mais aqui uns 500, menos 300, aí no lucro de 200 para os dois. Também pode ser, tá bom? Vamos aguardar. Pessoal, então retornando, o índice deu mais um gain, 444,40. Olha que coisa, que número, hein? 4444, tá? Foi mais um gain do índice e o dólar ainda está nesse marasmo aí, não vai para cá, não vai para lá. Tá? De qualquer jeito, já, o dia já estaria no positivo, né? Aí, tá, mas vamos deixar rolar, vamos ver o que vai acontecer mais. Opa, exagerei aqui, né? Vamos ver os dois lados aí da moeda, né? Então, estou aguardando, tá bom? Deixar melhorzinho aqui. Aqui também, pronto. Acho que tá bom aí pra gente enxergar. E é isso, já volto. Quer dizer, mais tarde, tá bom? Até já. Muito bem, então, senhores, vamos ver aqui o que que tá acontecendo: o índice ganhando 680 e o dólar perdendo 630. É, tá empatado. Tá? Vamos aumentar aqui para a gente poder ver e aumentar aqui para a gente poder ver também. Tá? Então hoje não está o dia do dólar, né? Paciência. Vamos seguindo aí, vamos ver mais para frente. Agora meio-dia, tá? Então eu acho que é o momento de parar aí, tá bom? Pelo menos o dólar, né? Vamos ver o que acontece aí até mais tarde, tá? Aguenta aí. Aguenta não. Mais um gain do índice, ó. 718, hein? Conta 730 e vai vir pro negativo aqui, ó. Acontece, né? Fazer o quê? Seguindo. Muito bem, senhores, retornando aqui um pouquinho, mostrando o que aconteceu. O dólar ficou nos 600, mas o índice foi para 900. Então já está melhorando um pouquinho, certo? Um pouquinho melhor aí, a gente sai no ganho aí de uma diferença de 330 até agora, né? Mas o dólar não performou bem hoje. Vai fazer o quê? Já são 13 horas e 42 minutos. Eles estão rolando aí direto, sem a ação humana aí, não, sem interferência humana, ok? Vamos deixar mais um pouco aí, vamos ver o que acontece. Pessoal, aqui pegou mais uma compra no mini índice, tá? Não sei se vai ser boa ou não. Não dá para ver de jeito nenhum, não adianta. Não adianta. Porque está muito pequenininho, só se eu ampliar aqui, né? Aí a gente consegue ver onde está. Tá? Ele tem que subir para dar alguém, tá bom? Não tem outro jeito, tá? E aqui o dólar também a gente pode ver maiorzinho, ó. Vai vender lá em cima só. Por enquanto, não sei se vai, né? Então a gente vai seguindo. Vamos ver o que vai acontecer. Eu tô lá com o robozinho no Forex. E olha. Tô gostando muito. Ele sozinho aí já ganhou uns 100 euros hoje. Isso porque. Bom, enfim. Não tô forçando a mão, não, tá? É isso aí. Vamos aguardar aí mais um pouquinho. Depois vocês vão ver os dois vídeos aí, tá? Então vamos lá, pessoal. Deu mais um gain aqui no mini índice. Foi para 1.008, tá? E o dólar não se mexeu. Tá indo menos 600 ainda, tá? Resultado total, menos 500, mas tem lá os emolumentos que sempre soma aqui, né? E aqui é 1.092, mas tem os emolumentos que diminui aqui. É assim. Então, vamos lá. Já volto. Vamos lá, pessoal, mostrar mais um pouquinho aqui. Quase 16 horas, faltam 2 minutinhos para isso. Cadê? Travou? Travou. Não, voltou. Vamos lá. Tá aqui, ó. 15,58,50, minutinho, cadê o mouse? Tá aqui. O dólar entrou vendido de novo, não sei se vai conseguir, tá negativo. E o índice está positivo. O índice acho que. O índice. Deixa eu falar uma coisa, hein? Eu acho que ele. Teve loss, porque aqui tem um prejuízo de 170, tá? Então ele teve uma operação ruim, acho. Tá? E tá aí, tá muito bem, performando muito bem hoje. Só que o dólar, cara, hoje tirou a graça da brincadeira. Já era pra sair aqui no game, encostou lá e não sai, ó.
Olha lá. Bate lá, fica na fila, fica na fila, fica na fila, lá, coisa, né? Conseguiu fazer uma operação boa, finalmente. Mano, eu já tinha feito outra aqui boa também, ó, tá marcadinho aqui. Depois de muito tempo fez mais uma. Mas então tá aí, tá a mesma coisa, 600, 700 para 1.140. Tudo bem, tá no positivo somando os dois aí, mas podia estar melhor. Vamos seguindo aí. Bom, pessoal, retornando aqui, eles não fazem nada depois das 17 horas, e aqui são 17 horas e 3 minutos agora. Tá, então acabou. O dólar melhorou, recuperou um pouquinho, mas não muito, 583. E o índice, sempre mini, tá? E o mini índice 1.291,20 positivo. Ok, beleza. É isso aí que tem para agora, tá? Não tem o que fazer. Hoje o dia não foi então aquela maravilha, né? Por causa do dólar, né? Podia ganhar também. Mas saiu no positivo, né? 600, R$ 700 aí no positivo, né? Diferença entre um e outro aí, tá bom? Então por hoje é só. Espero que gostem aí. Deixa o seu like, tá certo? E eu tô aí para tirar qualquer dúvida. Forte abraço a todos, bons trades e até amanhã.